piscas, ninguém sabe o que são piscas. Agora para aí que não é necessário colocares, é que colocas, está bem. And we are home. Almost. Do primeiro dia da praia. Que será? Primeira hora da praia 2019. Não foi no Brasil, não foi nos Estados Unidos, foi em Portugal. You'll be alright. Ok, deixa.